Did you forget what you wanted to say? I wonder what it must feel like to have such certainty in life. What it feels like to truly belong. It seems to me that my destiny is to be the bride of adventure. If I was an elder and could choose your name, Malkita Ulamun, a strong and brave heart. It finally happened! I'm 16! And I feel extra inspired now to start the search for my true origin story. I want to know who made me, who came before. If Anne were to find her real family, I'm afraid she won't need me anymore. It is heartless to deny me the one thing I want above all else. You're afraid that we'll lose her because of what she might find. But we're losing her right now. Our moment is near. Are you ready to fight for what's right? Lockets. Change your spirits forever. What if my parents aren't dead? I need to know if I was loved. Your reality is effervescent, beautiful, and it made you who you are, able to see and dream what's possible. Who is Anne with an E? Bom, meus amigos, você acabou de assistir a um grande trailer de lançamento ou de filme já disponível na Netflix. E a gente tem uma grande novidade para você. É o seguinte, você pode, se você ainda não é cliente da Netflix, a gente está deixando no link da descrição desse vídeo, aonde você vai estar podendo aí ganhar um mês grátis para você estar fazer a sua assinatura. E já assim, de cara, você ganha um mês grátis aí, e esses sucessos que a gente está deixando aí para você. Se você quiser também comprar o cartão, você já é cliente, quer comprar o cartão para você de R$40 ou R$70, também a gente vai estar deixando, a gente não tinha essa opção, agora está deixando aí para você também o link para você comprar esses cartões e tá tendo a sua Netflix aí a todo vapor. Um grande abraço e continue com a gente. Se você não for inscrito, por favor, se inscreva, dê o seu like, acione o sininho e você vai estar curtindo todos os lançamentos aí da Netflix.